Thank you.
Já viu o despacho das malas? Tudo isso são domínios da companhia, doutor. Sim, é. A nossa casa fica para aquele lado. Sim, sim. A 2 quilômetros daqui. Sim. É um bangalô bonito. O morro é todo ajardinado. Fica perto do lago. O senhor vai morar conosco? Sim, sim. Onde estão os escritórios da companhia? Thank you.
Dr. Marcos é de uma atividade extraordinária. Em 3 meses, pôs toda a obra em dia. Precisava ir à taverna do Aires ensinar a jogar tudo. O balde queria conhecê-lo de perto. Doutor Marcos, não quer voltar na barata hoje? Não, obrigado. Vou no carro. Para o Dr. Marcos, ele pode ajudar muito a acertar as nossas dificuldades com ele. Há muito tempo que eu venho sentindo a necessidade de resolver o caso desse grupo do Valdo. Taverna do Aires. Aires. Vamos. Thank you.
Peraí, doutor, quero um retrato bem bonitinho, assim, bem bonitinho, assim. Assim, doutor, olha. Fica quieto. Direito. Vamos! Vamos! Já vou, doutor! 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 Thank you.
Mandar abrir o registro amanhã cedo, viu? Temos que experimentar o novo canal. Toma lá, canta a canção que você diz que é do outro mundo. Jatobás gigante, e uma garoa muito intensa passeando pela mata tinha cores cambiantes. E nas embuias mais bonitas, encordoadas de cipós, tinha as mais lindas parasitas e nos galhos passarinhos tinha sangues curiosos. Na serra azulada, em uma chota bonita eu vivia. Não queria mais nada, nem mulher eu queria. A mulher e a saudade tão sempre tão longe da felicidade. A natureza sempre em festa e o coração sempre contente. E o sol entrava pela fresta da janela mal fechada, mal dormia a madrugada. E a passarada era uma orquestra que festejava minha vida. Quando eu saía para a lida do trabalho, que passei mais feliz do que ninguém. Mas na serra azulada foi um dia um saci pererê. Da choca de mim e de tudo e do meu coração. Mas a dona de tudo tinha sido de outro também.
tudo aqui ficou mudo e eu fiquei sem ninguém. Só na serra feliz com a nada coitada chorando sozinho. Queria mais nada, la, la, ya, ra, ra, ra. A mulher e a saudade estão sempre tão longe da felicidade. E na serra azulada, numa choça bonita eu vivia. Não queria mais nada, nem mulher eu queria. Para com isso aí, que dá pau! Sim, senhora. Tá aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Oh, meu bem, faz assim comigo não. Você tem que me dar seu coração. Essa história de gostar de alguém já é mania que as pessoas têm. Se me ajudasse, nosso Senhor, tá aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Thank you.
Não procura de nada. Fala. Thank you.
não queria mais nada. A mulher e a saudade estão sempre tão longe da felicidade. E na serra azulada, numa choça bonita, eu vivia, não queria mais nada. Uma serra imensa. Tempo, isso é quem entra. Bom, vamos começar. É, filme de hoje, quarto da sessão Clássico Cine Debate, foi Ganga Bruta. É, foi lançado em 1933, dirigido pelo Humberto Mauro e produzido pelo Ademar Gonzaga. É, esse foi o segundo filme do Humberto Mauro em parceria com Ademar Gonzaga na produtora Cinédia, e foi o sexto filme dele, da carreira dele. É, Ganga Bruta fala sobre um triângulo amoroso de Marcos, Sônia e Décio. É, Marcos aparece logo no começo do filme, casando. Logo após, ele assassina sua esposa por ela não ser mais virgem, um tema que é bem, bem delicado, mas que na época, ou pela retratação do filme, ele não tem toda essa delicadeza. A história se desenrola após o Marco ser absolvido do assassinato, e ele vai para o interior, onde ele
ele se torna trabalho, colega de trabalho do Décio, né? E lá ele conhece também a Sônia, que é a noiva do Décio, e a partir daí eles começam a se aproximar, o Marcos e a Sônia, no caso. É um filme que, na estreia dele, ele não foi muito bem recebido, pelos motivos, né? É um filme que tem bastante violência, que tem temas bem... que hoje em dia já são complicados de lidar, que os filmes lidam hoje, mas não é com... Não é tão comum assim, né? Mesmo nos dias atuais e na época era ainda mais, assim, violência doméstica. Tem uma carga de violência muito grande. Marcos é uma pessoa, ou parece ser um personagem bem perturbado, problemas de violência física, álcool, enfim. E outro motivo dele não ser bem recebido à época é a ideia, né, do filme, inicialmente, quando ele ainda se chamava Dança das Chamas, e teria um elenco totalmente diferente, seria gravado... né, no Amazonas, no Pará. Essa versão dele é gravada no Rio de Janeiro, em São Gonçalo. Enfim, a versão que foi feita de fato. Mas a ideia inicial dele era ser um filme mudo, como a maioria dos filmes da época. E nesse caso, ele acabou sendo adaptado para gravação, né? Ele teve uma adaptação sonora em que os atores redublaram algumas cenas possuem intertítulos e outras são redublagens, mas a qualidade da redublagem, mesmo considerando o tempo em que ela foi feita, né, no começo da década de 30, não é algo que agradou muito o público. É óbvio que tem algumas... problemas de sincronização, de descompasso, é bem evidente isso. E, enfim, ele acabou ficando nesse meio termo em que não agradou nem o público, nem a crítica. Então, ele foi um filme fracassado enquanto estreia, enquanto lançamento, né? Isso em 1933. E ele acabou sendo redescoberto só no começo da década de 50. Em 1952, ele foi restaurado pela Cinemateca. E a partir desse momento, com né, um cinema novo despontando e sendo redescoberto por esses cineastas que compunham o cinema novo, o Ganga Bruta entrou, talvez, aí no mapa dos clássicos brasileiros. Né? O Humberto Mauro tem uma cinematografia, já tinha, né? Enfim, era o sexto filme dele, já tinha uma cinematografia, ele já era... enfim, reconhecido na época em que o filme foi lançado, mas esse só rendeu frutos, digamos, após, né? Um dos grandes admiradores do Ganga Bruta é o Glauber Rocha, que colocou, inclusive, o filme entre os 20 melhores filmes de todos os tempos, no livro dele, Revisão Crítica do Cinema Brasileiro, e foi um filme que, assim, gerou uma certa controvérsia temporal, mas até interna, né? Por conta do tema e de como as coisas se desenrolam. É Humberto Mauro, que é um mineiro, né? Enfim, um dos maiores diretores aí da década de 30 e de 40. O Ademar Gonzaga também, um grande produtor. A Cinédia era, digamos, uma referência na época, né? A título de curiosidade, por exemplo... quando o Mário Peixoto, diretor do Limite, né, que foi exibido na primeira sessão, ele decide fazer o filme, ele vai procurar o Ademar Gonzaga e o Humberto Mauro para dirigir e produzir o filme. Né? O Humberto Mauro acaba aconselhando o Mário Peixoto a fazer ele mesmo, e o Ademar Gonzaga, apesar de não produzir o filme, ele dá uma ajuda, digamos, indicando o Edgar Brasil e tal. Então, o Ademar Gonzaga era uma pessoa respeitada e uma referência também na época.
Mas voltando ao Humberto Mauro, quando ele faz o filme, quando ele começa a concepção do filme, é numa época em que as teorias freudianas, né, começam a despontar, e ele tenta absorver ao máximo essa teoria para dar vazão a essa história, né, de, digamos, de amor e violência que tem esse filme. Ele tem até uma citação aqui que eu gostaria de pegar, que é: eu usei, como no filme mudo, símbolos e inferências, o que me rendeu o apelido de Freud de cascadura. Quando a febre de Freud se apoderou, li tudo o que ele escreveu, para poder me apossar. Tentei ver o que poderia ser aplicado ao cinema. Em Ganga Bruta, eu queria ver se poderia criar alguns efeitos freudianos, principalmente por meio dos símbolos fálicos, como guindastes, movimentos verticais de câmera, objetos e composição de filmagem. É um filme que, assim como os outros três que foram exibidos no Clássico Cine Debate, tem uma carga de modernismo muito forte, né? Um período de industrialização do Brasil, de desenvolvimento econômico. E isso, óbvio, que é um movimento não só econômico, mas cultural no Brasil, né? E acaba respingando em todas as artes. O cinema não seria diferente. O personagem do Marcos, por exemplo, ele é um engenheiro que vai tomar conta de uma obra onde ele, né, vira colega de trabalho do Décio. E essa obra está muito presente no filme. Assim, essa é uma mistura de um cenário idílico da casa onde eles contracenam ali, ele, a Sônia, o Décio, e, enfim, né, que eles convivem, a mãe do Décio também. E essas cenas de modernidade, de boom econômico em que o país passava na época, talvez não tão forte quanto nos dois documentários que foram exibidos, mas ainda é presente, né? E é óbvio que Humberto Mauro se utiliza um pouco desse maquinário, né? Dessa imagética de metal que tem essas construções para construir os símbolos fálicos que ele cita aí nessa entrevista, né, que ele deu à época. Enfim, sendo sincero, o filme, tecnicamente, eu acho que ele foi muito, muito bem resolvido, assim, a montagem dele é muito boa, a forma em que ele expressa as linhas temporais foi boa. Eu acho que, quanto a isso, e mesmo as dublagens, né, ou redublagens que foram feitas das cenas, não é algo que deveria diminuir o filme, talvez o enredo seja algo que, pelo menos para mim, foi um pouco incômodo, digamos, porque as coisas são resolvidas de uma forma romantizada, assim, as coisas são resolvidas, e óbvio que isso tem muito a ver com o retrato da época, né, em que ele foi filmado, mas ainda assim é quase que existisse ainda uma glorificação da violência e algo que no cinema hoje, mesmo que aconteça, já é muito mais bem discutido, né, e não exatamente acontecia em todos os filmes da época. É difícil comparar, óbvio, Ganga Bruta com Limite, são dois filmes com propostas totalmente diferentes, mas, enfim, levando em consideração o tempo em que eles foram feitos, né, que tem um curto espaço de tempo, eles são da mesma época, e eles tratam, de certa forma, de coisas correlacionadas, como um relacionamento, por exemplo, o sofrimento, né, por um relacionamento, por um amor não correspondido, algo do tipo, é muito diferente a profundidade, sabe, é muito distinto, digamos, a forma em que se aborda um e outro assunto, ou melhor, o mesmo assunto em um ou outro filme. O Ganga Bruta, ele tem essa coisa mais popular, até porque ele se pretendia ser um filme de alta distribuição, apesar de não ter dado certo, né? Apesar de ter sido um fracasso de público,
A ideia era distribuir o filme nos grandes cinemas do Brasil, como não era o caso do Limite, que foi um filme independente do começo ao fim. Enfim, eu acho que vale a pena assistir, não só porque é um dos grandes filmes do Humberto Mauro, mas porque mostra um pouco também do tempo, não só do tempo social, mas do tempo até tecnológico, de como as coisas eram feitas ali na transição entre o cinema mudo e o filme com áudio, né? É óbvio que em questões técnicas como montagem, fotografia, enfim, o filme vale como referência histórica, pelo menos. É só, digamos que o roteiro ou o enredo que deixa um pouco a desejar comparado, por exemplo, com a nossa estreia aqui do Clássicos Cine Debate, que foi O Limite. Enfim, eu acho que é isso. Deixa eu só ver se tem mais alguém aqui. Se não tiver, encerramos por hoje. Não tem. Então, é isso, pessoal. Eu gostaria de agradecer aí quem está vendo ou quem vai ver, mesmo que não seja ao vivo. E, enfim, eu espero que os quatro filmes selecionados aí tenham agradado, ou pelo menos algum deles. E mantemos contato. Um abraço.